Olá, meu nome é André, seja bem-vindo ao canal Meio Retrô, um canal eclético. Gente, tá frio aqui no Rio de Janeiro. Tava aquele dia lindo do drone, vocês viram aí, né? Tava lindo aquela manhã. Olha só, tá frio. Aí eu fui na padaria agora, aproveitei, levei a Firefly, tá? E fiz um teste de microfone de lapela. Então, como fui a pé, tava já escurecendo, de volta, aproveitando. Não tá bem escuro, não. Eu vou fazer um teste no escuro daqui a pouco, tá? Mas aproveitei aqui e... De ida vocês vão escutar o microfone de lapela, ainda tava clarinho, mas de volta eu vou fazer um corte, mostrar algumas coisas ali na padaria, né? E eu lá na padaria tento descobrir como é que funcionava, porque eu não consegui botar o olho de peixe ainda nessa câmera, só para, filma como se fosse celular, né? Imagem normal. É, acho que deve ser o Super View, que eu vou verificar ainda. Não sei se foi o tal do Firmo Eric, né, que eu botei a última versão, eu tenho que talvez voltar uma anterior para ver, para analisar. Mas vamos lá, então vocês vão ver agora, tá? Eu saindo aqui, vou botar um pedaço na padaria, depois lá dentro da padaria e de volta tava bem escuro. Embaixo do guarda-chuva eu acionei o tal do super brilho pra ver. Bom, não tá aquela Brastemp, né? Mas quebra o galho, o som aqui tá legal. Vamos ouvir? Bom, gente, como vocês estão percebendo... Ah, peraí. O alto brilho, né? Podia até acionar o alto brilho aqui, mas não precisa não. Bom, como vocês estão percebendo, eu estou de guarda-chuva e está chovendo. E estou usando o microfone de lapela. Como eu tinha que ir na padaria e a pé, estou aproveitando aqui para fazer o teste, tá ok? Com a câmera. O tal do giro está ligado, ou seja, é o estabilizador chamado giro. Só que eu não entendi bem. Não sei se esse firmware que eu botei aqui está bugado. Eu tenho certeza que eu vi três níveis de giro e não entendi. Até agora eu não consegui deixar ela com olho de peixe. Só consigo deixar ela como se fosse celular normal, fechado, né? E eu não tô... Já vi gente mostrando a estabilização que eu fiquei boquiaberto. E eu não vi isso aqui, não. Tô gravando em Full HD em 60 quadros. E teve um colega que realmente percebeu certo, tá? O microfone de lapela dá um certo barulhinho, um zumbido. Vamos ver aqui, segurar ela na mão. Ó. Disfarçado, mas todo mundo tá vendo aqui o fio, né? Esse aqui é o problema do disfarce. E fica tudo azul. Eu vou ter que desligar o fone, porque esse fone fica muito pendurado aqui, dá muito na pinta. Vou desligar o fone agora, não sei se ele vai cortar. Boa pergunta. Ó. Cortei o fone. Cortei o fone. Vou até deixar aqui escondido aqui do lado de dentro. Não tem nada de escondido aqui. Não. Agora vocês estão ouvindo, presumo eu, diretamente da câmera, né? Eu cortei o fone, não sei se ele fica mudo. Tá esperando pão na padaria, rapaz? Bom, descobri como desligar os LEDs. Só que um ponto negativo fica por conta do display, como eu já falei. Clicou no display, ele já liga. E tá ouvindo o som. Ai, caramba! Do microfone, tá? Do microfone interno. Vou passar ali o pessoal ali. Aí vou ligar o microfone externo. Vou segurar ela aqui na mão, disfarçadamente. Pelo menos ela desligada já é interessante, tá?
vendo como é que ela vai se sair. Tá muito calor. Pronto, agora aqui eu vou. Agora está com o microfone de lapela e eu acionei o brilho automático, tá? Ele diz que ele compensa. Vamos ver, né? Tem até um colega que tá querendo saber no canal como é que ela se comporta no escuro. Ó, pode ver que tá bem escurinho aqui, tá no escurinho do guarda-chuva, né, do cinema não, ó. Tá vendo? Escurinho aqui. Pelo menos eu consegui apagar a luz da câmera, quer dizer, no escuro, só o fio pendurado aqui é que fica esquisito, gente. É, tem que arrumar um jeito de esconder o fio, enfiar por dentro da manga da camisa. É, pode ser, por dentro da manga da camisa, ninguém vai perceber o fio. Mas dá pra você ter uma ideia. E gravando a 60 quadros. Aí ele diz que quando aciona esse alto brilho, ela diminui a velocidade, o que é óbvio, né, para compensar. Quanto mais rápido, mais luz se exige. Né? O sensor tem que ser de extrema qualidade para manter. A única que eu vi aparentemente mantendo é a GoPro. Tá? Então tá aqui. Talvez tenha um zumbidinho de fundo. Então o ponto negativo fica por conta do display, que eu preferia que não fosse touchscreen. Não é por isso que eu não vou deixar de comprar, mas para já levar minhas filmagens secretas que eu gosto de fazer é meio complicado. Aí é bem complicado. Ó. Bem complicadinha de poder fazer minhas filmagens secretas com essa câmera. Porque tocou no display, ela acende. Ai caramba, tem que disfarçar o fio aqui, é fogo. E vamos ver como é que vai ficar essa imagem, gente. Eu presumo que tá gravando. Deixa eu ver se tá gravando. Aham, tá de brincadeira. Ai, gente, pisei numa poça de água. Acho que eu tô sentindo água dentro do sapato. É, aqui é o complicado. Poxa vida, que coisa. Agora a meia tá toda molhada. Tava com o pé quentinho, agora já não vou estar mais. Tô até meio andando de lado já. Vamos ver como é que fica a claridade dessa, né? O som com certeza está bem melhor do que nela mesmo, né? Claro, está mais perto de mim, tem que estar, né? E o som do microfone, realmente, esse microfone aqui, ele é bom. O outro é muito miúdo. Como é que tamanho hoje não é documento, né? A prova tal é essa câmera aqui. Bom que tá tudo apagado, display, pra dar poder fazer uns testes legais. Tudo apagadinho. Não chega até escuro, tá? Mas é o suficiente para atrapalhar bastante a gravação da câmera. Mas o bom é que eu apaguei o display dela todinho, que é azul, ia ficar uma coisa acesa aqui chamando muita atenção. É, o colega que tava querendo saber aí, vai ver como é que tá. Eu não desliguei o giro, Bom, gente, agora tá escuro, agora são 18 horas e 18 minutos, 18 e 18 exatamente. Eu vou sair tanto com deixa eu desligar ela aqui. Vou sair com a Firefly, tá? Firefly 8S. 8SE e a 6S, que é daqui. Eu vou acionar um modo que tem aqui de ir para tempo nublado e aqui vai estar acionado um modo de brilho, né? Que diz que compensa melhor. Só que eu vou baixar a velocidade, tá? Vai ficar 30 e 30. Apesar de o vídeo vai ficar gravado em 60, originalmente em 60, esses dois passos aqui em diante vai ficar 30 e 30. Aí o vídeo vai ficar, indicar 60, mas vai ser 30. Vou lá para a gente saber agora como é que elas reagem no escuro. Não posso desligar os LEDs, gente.
Aí é uma gritaria medonha. Ela fica... Aqui, eu vou tentar... Tentar fazer assim. Ó, as duas estão com o giro ligado, tá? As duas estão com o giro ligado, só que a outra tá acendendo e piscando ainda azul. Ai, ai. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Aqui, ó. A outra fica piscando, não tem como desligar os LEDs. Pelo menos eu não vi como. Dá uma voltinha aqui no valão. Tá escuro, como vocês estão vendo aí, ó. Vamos ver o som das duas, né? Estão botando junto. As duas estão com o giro ligado. Vou só uma voltinha aqui. Não vou ficar na rua não, porque não pode dar bola, dar mole, né? Aí já viu. Tá todo mundo olhando. A gente vai testando o equipamento. Um carro lá. Deixa eu dar uma olhadinha aqui, só pra ver, gente. Só pra dar uma parada aqui, ó. Uma filmadazinha, pra vocês poderem ver. O barulho que vocês estão vendo aqui é o da água do valão, ó. Da água do valão. Aqui. Mano, só pra dar uma... Assim um colega vai tirar essa dúvida aí. Todas as duas estão com o giro ligado. Todas as duas estão com um tal de um... Um é pra tempo nublado. A Firefly 6, 6S. E a outra... O tal do... No alto brilho, tá? E gravando todas as duas a 60 quadros. Perdão, a 30 quadros. Gravando a 30 quadros. Falei errado aí. As duas estão gravando a 30 quadros. Tô voltando pra casa já, que é só pra fazer um teste mais ou menos aqui. Só pra vocês verem, eu tô segurando o mais firme possível, tá? Fora isso, estão com o estabilizador dela ligado. Aqui já tem uma luz forte ali, já dá pra fazer uma avaliação, né? E a outra não tem bateria, não tá boa não. Comprei uma bateria que vai chegar amanhã pra ela. Que usa a mesma bateria da GoPro Hero 3. Bom, vamos aqui chegando em casa. Ó. Aí eu aqui, vamos ver no escuro. É complicado, gente, segurar as duas câmeras. É complicado. Eita caramba. Chovendo. Segurando o guarda-chuva no queixo. Segurando o guarda-chuva no queixo. Agora sim. Eita, cara, vai. É uma bodega. Aí, ó. Toma escuridão aí, gente. Mais escuridão do que essa daí. Eu quero ver como é que elas vão reagir. Mais escuridão do que essa não dá, não. E não botei o lapela, não. Vou testar o lapela depois na 6. Também a 6 não existe mais no mercado nem para vender, se eu não me engano. Só comprei a bateria dela porque, na verdade, a bateria da GoPro Hero 3 pega nela. É a mesma. Na época ela foi feita para concorrer, né? Chegamos. Vamos ver agora? Vamos ver agora. Calma, calma. Não se precipite. Vai falar, peraí, eu não tô entendendo. A imagem da 6 estava melhor no escuro do que a 8, que é mais nova. Não, calma, calma. Eu li no manual, tá? Que quando você ativa o alto brilho, ela cai os frames, ou seja, os quadros por segundo. Por isso que você via dando travada. E já essa daqui, não. Essa daqui, ela tem uma coisa de para tempo nublado ou escuro, que clareia, dá a imagem bem mais nítida, tá? E não diminui o quadro. Aqui já está escrito que diminui. Para essa daqui ficar superior a essa, eu presumo que eu tenho que desativar isso. E aqui alterar aqui talvez a sensibilidade da exposição, talvez, tá? Mas vai ficar para um outro dia. Eu vou, mas para você não se precipitar, ele fala, pô, peraí, André. Mas também tem dessas coisas, tá? Eu sei que essa daqui é sensor Sony. Essa daqui eu acho que também é Sony também. Às vezes usam Sony, usam Panasonic, mas acho que é Sony também. Tá? A 6 eu sei que é Sony. Para você ver como é que... Essa 6 foi muito bem feita. O problema dela é que ela foi lançada para concorrer com a Hero 3. Ela, até que ela não tenha display. Tá? A Hero 6. E deveria durar mais. A bateria dela é bateria da GoPro. O irmão me mandou duas, mas ele já tinha me avisado já que elas não estavam carregando bem. Tá aqui, ó. Ó, bateria for ou para GoPro. Tá, é que é da GoPro BN, Hero 3. Eu comprei duas para chegar amanhã, porque essa daqui precisa dela funcionando bem. Que se botar ela falhando no drone, ela não liga. O drone não tem força, energia suficiente para alimentar ela. Então tem que estar funcionando direitinho a bateria. Bom, é isso, gente. Então nós vimos aí os testes.
noturno, que ainda não tá muito bom. Eu agora vou ter que fazer um outro teste para calibrar ela para ver, né? Porque do jeito que tá aqui, ela perde pra Eken. Ela perde pra Eken, ele tá aqui. Né? E inclusive o colorido dessa daqui ficou bonito, né? Essa daqui, já a 8 ficou mais rosada, muito escura. Mas eu creio que seja isso. Tem que desativar e fazer um outro teste. Mas como esse vídeo já tá ficando longo, vou ficar por aqui esse primeiro teste. Eu faço ele amanhã, tá bom? Tchau, tchau. Obrigado pela sua atenção. Deus te abençoe e um ótimo final de domingo pra vocês. Fui!